E fala aí galera, tô aqui em mais um vídeo. Eu tô aqui no Talking Tom Corrida do Ouro, tá bom? Então, é isso aí. Eu tô aqui pra cumprir um objetivo com vocês, tá? Bom, vamos lá. Eu tô aqui e tem uma missão aqui, que é essa aqui. Coletar 1.700 barras de ouro, só que eu já coletei um pouco para facilitar um pouco o trabalho. Então vamos lá coletar essas barras de ouro, tá? Vamos lá. Eu tô aqui com o Ginger, no cenário do Ginger. Então, isso aí, eu já evolui bastante aqui no jogo. E eu tenho ele há umas 3 semanas. E esse jogo é bem legal. Para você passar de fase, você tem que ir construindo a casa dos personagens. Que não é tão difícil, mas também não é tão fácil. O que complica mesmo é você conseguir diamante. Porque diamante é uma coisa difícil de você conseguir. Mais fácil de você conseguir é o ouro mesmo. É a mesma coisa que Subway Surfers, tá? Eu desinstalei Subway Surfers, não tinha mais tanta graça. Ó, já consegui as moedas. Então não tinha tanta graça, perdeu a graça pra mim, tá? Mas eu vou continuar gravando vídeo Subway Surfers como? Bom, sempre que sair uma nova atualização, eu vou instalar essa nova atualização. Vou jogar ela uns 3 dias e vou desinstalar, né? Porque com o tempo perde a graça, sabe? E eu não vejo problema em ter que recomeçar, sabe? Não é tão chato assim recomeçar o jogo desde o início. Porque pra quem não sabe, Subway Surfers não salva, então aí já é mais complicadinho, né, velho? Bom, já vou perder a partida aqui, né? Esse jogo você também passa por cenários diferentes, tá? É muito legal, cara, isso. Essa troca de cenário é bem legal. E assim, a cada 5 dias, assim, 2 dias, você tá conseguindo um cenário novo, né? Porque você vai liberando os personagens, aí isso que é o mais divertido, né, cara? E Subway Surfers não, ele vai lá umas 3 semanas com o mesmo cenário, o mesmo personagem. Então ainda é tão legal, né? Bom, consegui quase 1.000 moedas ali. É isso aí, meu score aí é 763.465. Tá? Baixem o jogo aí. Porque é bem legal, cara, é bem legal. Também tem esse baúzinho. Eita. Também tem esse baúzinho. Você clica nele, se assistir um vídeo, você pode ganhar diamante, ouro, TNT. TNT serve pra você reviver quando você bate, ou pra você abrir o cofre mais rápido. Abrir agora 35 TNT. Também você pode assistir um anúncio. Tem cofre de diamante, que é 149 TNT, de 80 a 160 diamantes. Tem o cofre grátis, que a cada 6 horas ele abre. E é bem legal, cara. Aqui também tem uma propaganda aqui, ó, de outro jogo. Aí é outro jogo aqui, ó, do Tom Paul. E é isso, cara. Também tem a lojinha. Você pode comprar as coisas. Bem legal. Tem as missões que atualizam a cada meia-noite, né? Chega meia-noite, é outra missão já, tá? Bom, então esse é o vídeo.
Espero que tenham gostado. Se inscrevam aí, deem like, compartilhem e falou!